Boa noite, amadinha de Jesus. Boa noite, papai. Boa noite, a mamãe. Boa noite a todo mundo. Isso, boa noite a você que está nos aguardando em sua casa, juntamente com sua família, esperando esse programa de Deus, esse programa tão especial pelo canal do YouTube da nossa paróquia São Sebastião. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Lembre que agora, neste final de ano, é um momento muito especial, é um momento que a gente fica com o coração motivado, querer fazer bem, querer estar bem. Né? Então, um momento bem gostoso é estar com a família e nesse tempo de pandemia a gente não pode estar tão perto assim da família, e de uma forma legal, uma forma diferente de estar com a família. A gente querer o bem, desejar o bem. Então compartilhe com a sua família, compartilhe com as crianças da sua família esse canal do YouTube da paróquia, onde a gente encontra as celebrações, onde a gente encontra o programinha, onde a gente encontra amigos da paróquia, onde a gente se vê. E agora, nesse programa também, nós temos os quadros, né? Quadro que a gente homenageia pessoas da nossa paróquia, das três comunidades, que sempre fizeram bem, sempre estiveram conosco, construindo, assumindo a sua missão de evangelizar, abraçando essa missão linda de praticar o evangelho. Então hoje nós teremos o quadro Amando de Jesus em Serviço Próximo, uma homenagem muito linda, muito especial, como sempre. E também nós temos hoje no quadro Quero participar da Amadinhos, uma amiguinha muito especial, que já esteve aqui no programa e quis participar de novo. Se você já participou, você pode participar novamente. Se você não participou, deixe seu recadinho aqui e participe conosco, tá bom? E quem vai participar hoje, Mariana? A Vivian! Isso, a nossa amadinha Vivian. Então, só nos resta agora fazer a mágica da Mariana para mim. Era uma folguinha, né, Mariana? Abracadabra, abracadabrinho, que a Vivian apareça no nosso amadinho. Boa noite, Vivian. Estou muito feliz em receber você na Amadinhos aqui novamente. Boa noite, Mariana. Boa noite, amadinhos. Fiquei muito feliz. E hoje também teremos a participação de um personagem muito especial. Será sua primeira participação na Amadinhos, mas participava sempre das missas das crianças da nossa paróquia. Nossa, Mariana, quem será essa personagem? Que curiosa! É o vovô Jerônimo, mais conhecido como vovô GG. Vamos chamar o vovô GG, Vivian, com nossa mágica? Vamos sim, Mari. Crianças de casa, façam a mágica junto com a gente. A Mari vai nos ensinar. Preste muita atenção. A mágica é assim, pessoal. Preste muita atenção. Abracadabra, abracadabrinho. Que o vovô Gigi apareça no nosso amadinho. Agora é pra valer, hein? Pessoal aí de casa, faça com a gente também. Abracadabra, abracadabrinho, que o vovô GG apareça no nosso amadinho. Boa noite, vovô GG. Boa noite, minhas netinhas. Que felicidade estar aqui hoje com vocês. O vovô está muito feliz de estar aqui hoje. O vovô GG, que participava da missa sempre, hoje está aqui com vocês. Boa noite, amadinhos de Jesus que estão aí em casa. Boa noite, vocês que estão aí junto com as famílias de vocês nesse lindo dia, dia lindo, neste tempo encantador
GG. Oi, minha filhinha. Olha, cadê sua dentadura? Todos ficaram curiosos. Vamos ver
baú nos trouxe hoje como pista da história? Vamos sim! Isso mesmo, meninas! A história de hoje nos trouxe como pista um carvão. Vamos ficar atentos, crianças, nessa historinha de hoje, porque ela nos ensina um tema muito importante que esse tempo do advento nos ensina, que é sobre a conversão. Hoje a história que irei contar é de uma menininha, Marcela, que andava muito triste e o vovô Gegê não gostou nada disso. Marcela, eu ando reparando que você está muito triste ultimamente. Não sei o que aconteceu com você, mas eu não estou gostando disso. O que aconteceu que você está tão triste? Cadê aquela Marcela alegre, divertida, que gosta de brincar? Eu estou vendo você só quieta pelos cantos da casa. Não estou gostando, meu bem. O que está acontecendo com você? O que está acontecendo com você, meu bem? Vovô Gegê, é porque minha amiga, ou melhor, a minha ex-amiga, Raquel, ela está me passando raiva na escola, passando muita raiva na escola, me passando vergonha, e eu estou com muita raiva dela. Mas eles estão com tanta raiva, mas tanta raiva, mas tanta raiva. Eu nem vou na escola mais, por causa daquela menina. Nossa, eu acho que eu nunca me senti tão triste desse jeito. Mas, meu bem, tem situações na vida que a gente tem que aprender coisas com essas situações. Tem coisas que vêm para nos ensinar e nos ensinar muito, meu bem. Você é muito nova e ainda tem que aprender muita coisa, muita coisa. E essa menina, Raquel, ela não sabe ainda o que está fazendo com você. Ela não sabe o quanto está te deixando tristinha. Mas você vai aprender muito com esta situação. Confia no vovô Gegê. Mas agora eu quero que você me siga, que você vai aprender uma grande lição. Você está disposta a fazer o que vovô Gegê te pede? Desculpa, vovô Gegê, eu estou tão triste que eu não quero fazer nada, não. Vamos alegrar esse coraçãozinho, meu amor. Você topa fazer uma experiência nova hoje com o vovô Gegê? Tá bom, vovô Gegê. Não está entendendo, vovô Gegê. O que é isso? Olha, Marcela, meu amor. Este saco de carvão
vai nos ensinar muito. E esse lençol pendurado aqui no varal também vai nos ensinar muito. No momento, você pode não estar entendendo muita coisa, mas no final a gente vai crescer e vai aprender muito. Cada pedaço de carvão deste que está aqui vai representar um pensamento, um mau pensamento seu que você vai endereçar à sua amiga Raquel, que você vai ter que jogar com muita força nesse lençol. E esse lençol vai representar a sua amiga Raquel. Como assim? Esse lençol vai representar minha ex-amiga Raquel? Isso mesmo. Esse lençol vai representar a sua ex-amiga Raquel. E esse carvão vai representar todos aqueles sentimentos que estão aqui no seu coraçãozinho neste momento. Sentimentos ruins que estão machucando o seu coração e estão te deixando tão tristinha neste momento. Então, agora eu te convido a pegar o carvão, jogar com muita força neste lençol, para você tirar essa mágoa, esse ódio, esse rancor que está no seu coração. Depois de alguns minutos feito isto, a gente volta a conversar. Mas por enquanto eu quero que você pegue esse carvão e jogue no lençol. Você entendeu, meu amor? Entendi. Então, vamos começar. Marcela, como está se sentindo, Marcela? Estou cansada, mas estou bem feliz de ter muitos pedaços de carvão no lençol. Estou bem aliviada. Parece que coloquei toda a minha raiva naqueles carvões e a Raquel teve o que merecia. Olha, minha querida, minha netinha tão amada. Agora preciso te mostrar uma coisa muito importante. Venha comigo, minha netinha. O vovô levou Marcela na frente de um espelho, onde ela poderia ver o seu corpo todo. Marcela, você viu que o lençol quase não se sujou. Mas olhe só para você. Nossa, vovó, eu fiquei muito suja, né? Isso mesmo. Você ficou muito mais suja do que o lençol branco, minha netinha. O mal que desejamos aos outros volta muito maior para nós mesmos. Assim, como aconteceu com você agora, que você acabou de ver, minha netinha. Por mais que desejamos o mal para as pessoas, ficam sempre em nós mesmos esse mesmo mal. Uma palavra na hora errada pode se transformar em ferida naquele que disse, mas também naquele que ouviu. Em muitos momentos na vida, minha netinha, o silêncio é a resposta mais sábia que podemos dar a alguém. Então, eu sei que você está triste porque a sua amiguinha está te deixando muito magoada. Mas um ensinamento eu vou te dar hoje. O perdão nasce no seu coraçãozinho.
deixe esse perdão brotar e fazer morada no seu coração, porque aí mora Jesus. Então, nesse coração que mora Jesus, não cabe ódio, nem rancor, nem mágoa. Não cabe sentimentos ruins. E assim, com alegria e amor, você vai retribuir todas as coisas ruins que a Raquel fizer com você. E ela vai aprender uma grande lição. Vai aprender que você é amor, que você não quer ódio nem briga. E ela vai aprender a te amar. E desta maneira você vai evangelizar esta criança também. E ela vai conhecer o verdadeiro amor. Então, neste momento, você vai ensinar a ela qual é a chave que abre o coração. E esta chave se chama? Amor. Isto mesmo, meu bem. Dá um abraço no vovô GG. Qual é a chave? Qual é o segredo que abre as portas do teu coração? Qual é a chave? Qual é o segredo que abre as portas do teu coração? Por que não falar se ele quer te ouvir? Se esconder se ele está aqui? Por que não aceitar se ele quer te dar? Por que insistir em resistir? Pois ele tem tanto pra te falar. Quer te amar, te perdoar. Mas é você que tem que abrir o coração. Vamos abrir nosso coração ao perdão. Deixa Jesus te dar a tua salvação. Como é importante mantermos a calma nos momentos de raiva e refletir um pouco sobre as nossas atitudes. Verdade, Maria. Devemos conseguir transformar o ódio em amor. Isso mesmo, crianças! Se todos nós transformarmos nossas atitudes erradas em amor, isto é conversão! A conversão nos enche de alegria, pois nos dá esperança de um mundo onde reinará a paz! Olha que lindo! E a conversão nasce dentro do coração, dentro do coração de cada um de nós. E nesse tempo do Advento, é ali que ele deve ser plantado, é ali que ele deve ser regado. Pensando nisso, aprenderemos mais sobre esse assunto com a nossa madrinha Lara. É com você, Lara! Olá, amadinhos de Jesus! Hoje nós vamos falar sobre o tempo do Advento, que é um tempo muito importante e bonito para nós católicos. No tempo do Advento, nós aguardamos a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, que faz aniversário no dia 25 de dezembro. É um tempo de muita esperança. E é nesse tempo também que nós vamos cultivando a nossa alegria para receber o menino Jesus em nossa casa. No primeiro domingo do Advento, que foi celebrado no dia 29 de novembro, nós começamos a decorar a nossa casa com lindos adornos, como esse aqui que eu tenho, que fica em cima da mesa. Nós também decoramos a árvore de Natal, colocamos a nossa guirlanda, pisca-pisca, para a gente poder mostrar para as pessoas que o menino está chegando, que o aniversário de Jesus está próximo e que logo logo ele virá.
Portanto, nós devemos deixar a nossa casa linda e aconchegante para o menino. O segundo domingo do Advento foi celebrado agora há pouco, no dia 6 de dezembro, que também foi o dia de São Nicolau. Eu estou aqui com o pequeno São Nicolau, que é o nosso verdadeiro Papai Noel. São Nicolau nasceu na atual região da Turquia. Ele era sempre muito caridoso e generoso e adorava as crianças. Portanto, na véspera de Natal, ele sempre as presenteava. Pois então, o São Nicolau é o padroeiro das crianças. Foi por isso então que São Nicolau se tornou o padroeiro de vocês, crianças. E é o nosso verdadeiro Papai Noel, que nos ensina muito com a sua caridade e generosidade. Portanto, eu separei aqui para vocês uma pequena oração pedindo a São Nicolau uma ajudinha especial para vocês, crianças, que querem ser filhos amorosos e pessoas de bem. Vamos repetir comigo? Querido São Nicolau, meu padroeiro de coração bom e generoso, levai-me para mais perto de Jesus e ajudai-me a viver como a boa criança que devo ser. Amém. São Nicolau, rogai por nós. E agora, pensando nesse tempo do Advento, eu até me lembrei que na igreja existe um símbolo muito importante, que é a coroa do Advento. Essa coroa tem quatro velinhas. Vocês vão ver na imagem que vai passar aí, que é uma coroa e tem quatro velinhas de cores diferentes para representar cada domingo do Advento. Portanto, nós acendemos uma vela cada domingo para celebrar a nossa alegria. Quando nós acendemos a vela, nós ficamos muito felizes, pois estamos mais próximos da vinda de Jesus. Então, eu me lembrei de uma historinha bem legal que eu acho que vai inspirar vocês nesse Natal. Uma vez, um jovem que viajava ficou muito cansado e não conseguiu voltar para casa a tempo. Então, anoiteceu muito rápido e começou a fazer muito frio, a chover muito. Então ele precisava de um lugar para dormir, precisava ser acolhido. Então ele avistou um brilho lá longe, bem no fundinho, e encontrou uma vela acesa. Ele se aproximou e viu que estava na janela de uma casa. Foi então que ele resolveu bater na porta e chamar quem estava lá dentro. Quem abriu a porta foi uma senhorinha, muito meiga, estava toda coberta com roupas quentinhas. Ah, ela estava ótima. Ela estava super confortável. Enquanto o jovem, todo molhado, todo cansado. Ai, que difícil, não é? Foi aí então que ele pediu para a senhorinha: eu posso ficar na sua casa essa noite? Porque eu não tenho onde dormir. Eu não tenho nada. Eu estou perdido e não volto a tempo para a minha casa. Mas é claro que sim. Pode entrar, venha comigo, disse a velhinha. Então ele entrou. Lá dentro tinha um quarto todo bonitinho, arrumadinho para ele, com coberta, com tudo. E ele dormiu super bem naquela noite. Nossa, que sorte, não, encontrar uma velhinha tão generosa. Então, no dia seguinte, quando todos acordaram, ele se deparou com uma mesa linda, um banquete cheio de docinhos, de biscoitos, daqueles bem gostosos. Era ela que tinha feito tudo pra ele, bem especial. E ela disse: pode comer, fique à vontade, a mesa é sua. Ah, aí foi que ele aproveitou mesmo, ele sentou na mesa e comeu de tudo, muita fartura. Mas aí depois ele perguntou: nossa, como eu posso fazer pra retribuir tudo isso que a senhora fez por mim? Eu não tenho nada, não tenho dinheiro. Mas aí, ela disse: eu não preciso de dinheiro, não. Eu não preciso de nada disso. Tudo que eu quero é que você faça a mesma coisa. Ah, ali naquele dia, ele nunca se esqueceu do que a velhinha disse. Então, logo que ele chegou à sua casa, ele foi correndo, buscou uma vela e a acendeu. A velhinha, ele não sabia mais se estava viva, se estava naquele mesmo lugar. Mas agora, existia a vela dele. Ele fez o que a velhinha pediu. Ele retribuiu esse favor. E esperou todos os dias pela visita de alguém. Todos os dias por viajantes, por necessitados.
Ele sempre acendia a sua vela e a deixava na janela. Assim, durante todo aquele tempo, ele pôde ajudar muitas pessoas e retribuiu o lindo favor que a velhinha fez a ele. Senhorinha, que antes eu tinha dito que agora já não se sabia onde ela estava, o que ela fazia, mas ele continuava lá, firme e forte, com a sua nova vela acesa. Então, crianças, eu espero que com essa historinha vocês tenham entendido o verdadeiro sentido do advento, que é esperançar. Nós devemos ter esperança sempre. Esperança no nosso Senhor que virá e sempre vem. Ele nunca nos deixa na mão. Então vamos também acender as nossas velas, a vela do nosso coração, e vamos acolher as pessoas no tempo do advento. Porque nós vamos acolher o Rei, nós vamos acolher Jesus. Então por que não acolher os nossos irmãos que precisam de nós? Não é verdade? Isso é muito bonito. Eu espero que vocês tenham gostado da historinha e que vocês tenham gostado também da oração, né, de São Nicolau. É sempre bom que vocês orem pedindo a intercessão de São Nicolau, porque ele é o padroeiro de vocês. Então é muito bom, sempre antes de dormir ou acordar, clamar pelo nome de São Nicolau, que é o padroeiro das criancinhas. E assim ele virá ao nosso auxílio, chamará Jesus por nós, não é verdade? Então, orem sempre, não deixem de orar. E não se esqueçam de ter esperança. Um beijo para vocês e até o próximo programa. Bom, ainda bem que muitas pessoas nesse mundo são pessoas boas, que praticam o bem. É mesmo. Eu conheço muitas pessoas boas que espalham amor e que me ensinam a amar também. Por isso, gente, é importante olharmos para os lados e espelharmos nas pessoas boas, nas ações que espalham muito amor. E por falar nisso, chegou o momento do quadro Amando de Jesus a Serviço do Próximo. Nesse quadro, podemos enxergar quantas pessoas espalham o bem em nossa paróquia. E hoje a matriz vai homenagear uma pessoa que está trabalhando na nossa igreja há muitos anos. É, e sabiam, meninas, que desde o início do programa Amadinhos, essa pessoa tem prestigiado o programa e ajudado a divulgar o programa com toda a sua família. E ela acompanha o programa todos os dias, não perde um dia sequer. Porque o Amadinhos é um programa de criança, mas para toda a família assistir junto. É verdade, eu assisto toda a família com a minha família. Que gracinha! Você também é uma amadinha que assiste toda semana desde o início, né, filha? Aham. Muito lindo, parabéns! Hoje conheceremos um pouquinho da vida da nossa amiga Dona Fátima. É com você, Dona Fátima. Hoje no quadro Amando de Jesus a Serviço do Próximo, a matriz homenageia a Dona Fátima, Dona Fátima do seu Zé Ribeiro. Dona Fátima, que há muitos anos colabora, ajuda, soma, não apenas na paróquia São Sebastião, mas por todo o seu caminho, o seu sim é permanente, constante, sempre fiel a Deus. Então, essa Dona Fátima, com a sua humildade, com a sua bondade, nós conheceremos um pouquinho da sua história de vida hoje. Boa tarde, eu sou a Fátima, casada com José Ribeiro. Hoje, infelizmente, ele está com Deus. Nós estamos casados 42 anos. E já faz 19 que ele faleceu. Mas eu estou seguindo o que ele me ensinou. Sou nascida aqui mesmo, em Uberlândia. Meus pais, infelizmente, já faleceram. Mas ficou 7 irmãos. Eu sou a mais velha dos 7.
os dois caçula morreram. Nós já perdemos os dois caçulas das mulheres e o caçula dos homens. Infelizmente também foi. Mas é. E aí, aqui na Tibete, moram meus cunhados, que eu nunca quis sair. Os meninos já fez muito para mim de morar com eles. Eu falei, não, vou ficar aqui, vou ficando. Até dá certo, porque aqui, graças a Deus, sou cerca. Eu nem falo com meus vizinhos e vizinhos. Para mim, é uma família só. Tanta amizade que a gente tem. Eles preocupam muito comigo, todos. Sou paroquiana e fui. Mas eu frequentei muito tempo outra paróquia, que era Nossa Senhora da Aparecida. Onde foi que eu entrei mesmo para a religião católica, porque foi o meu marido e minha sogra, que era muito católica, que me levou para a igreja, graças a Deus. Depois, tem 40, 42 anos, eu estou morando na Tibete. Aqui comecei tudo. Primeiro nós moramos, quando nós moramos para cá, não tinha ainda a igreja de São Sebastião. Era São Cristóvão que nós frequentávamos. Daí, quando construiu a igreja, nós viemos e com muito esforço, não só nós, mas de muitos paroquianos, e ajudou a fazer a igreja de São Sebastião. Daí nós começamos aí. E nunca mais, até hoje, não saí. Tudo que tem na paróquia, eu estou prontinho a dar minha contribuição lá. Eu fui, aí nós, depois daqui, nós trabalhamos muito nos outros encontros. Sou cursilista, nós somos cursilista, dialoguista, que é lá da Nossa Senhora da Aparecida. O padre Osley começou lá numa cantina, e nós trabalhamos com ele na cantina, ajudando os pessoal de rua. Lá dava banhos, pessoa que precisava, e eu ficava sempre na comida, fazia comida. Às vezes eu almoçava 100, 150 pessoas por dia lá. Todo mundo que chegava comia lá na cantina. E trabalhei lá do Diabo, trabalhei no Clube da Amizade, trabalhei lá. Fui coordenadora por 3 anos do Clube da Amizade. E aqui na São Sebastião, eu sou zeladora. Quando nós pegamos, era zeladora aqui, da Mãe Pelegrina, desde que chegou aqui. Eu zelo dela. Passo. Rezo muito terços, gosto demais de rezar o terço, terço da misericórdia. Agora nessa pandemia mesmo eu tenho rezado, a minha vida é rezar. Falei, acho que meus pecados estão acabando. Eu rezo muito, graças a Deus. E não só para mim, para todo mundo. Tudo que tem, tem que eu procuro ajudar, estar sempre presente ali. Eu falo muito para elas, vem cá atrapalhar, mas estou aqui. Não sei mais viver sem ali. Esse ano não teve ainda o clube de mãe, começou, nós somos 3 vezes, 3 segunda-feiras. E depois da pandemia nós paramos. Sinto falta demais do clube de mãe. Ali. Aí
Nós também trabalhamos na Igreja São Pedro. Lá nós tivemos a honra de passar a ministra, que era o padre Itamar, lá. E depois de lá, que nós estávamos aí, também fui na São Sebastião, nós ficamos bastante tempo ali de ministro. E depois o Clube de Mãe, eu e a Marta que fundou o Clube de Mãe. Aí, e fui festeira, aí não sei quantas vezes fui festeira. Sei que nós trabalhamos no diálogo conjugal, no cursílio, no renascer, no semente, no despertar, que é da São Cristóvão, no despertar, no crescer, pela Igreja Nossa Senhora das Dores, e tudo isso nós somos. Depois, na São Sebastião, nós foi festeiro muitas vezes, toda festa que tem, eu procuro estar ali junto, mesmo sem companheiro, mas eu vou lá. Fui convidada muitas vezes já para fazer parte em outras coisas, mas agora não, parece que as forças estão acabando. Agora não estou dando conta mais, não. Mas só vou ficar na minha paróquia mesmo. As outras agora já venceu. E eu ajudo também, esse ano que não teve, mas ir fazer nas barracas da Romaria. O cursinho tem uma barraca que todo ano eu vou trabalhar nessa barraca da Romaria. E porque a gente tem que ir, porque eu amo. É uma irmandade que a gente está fazendo. Aquilo ali representa, a gente está fazendo para Deus. É que é uma panela mesmo que vai. É eu, a Maura, a Marta, Tina, tudo é companheira das barracas. Para a amizade que eu tenho aqui na igreja, muita amizade que eu tenho, graças a Deus. E procuro conservar. Cuido pastoral da saúde. Eu gosto muito de visitar doente, muito. Pastoral da saúde, nós foi três pessoas que começou aí. E por aí, tem três filhos, todos três filhos, foi é muito da igreja. E fez cursinho, tem as três netas também, foi coroinha aí. As minhas, todas as três foi coroinha, foi crismou aqui na Igreja São Sebastião. As todas as três agora casou, não mora aqui, mas casou. Tem duas bisnetas, a Helena e a Isadora, que para mim é tudo. Tem duas noras, para mim é minhas que filha, as noras. É só uma solteira que eu tenho, a Juliana, que é solteira. E os dois casados e as duas noras, para mim eu considero como as filhas que eu tenho também. E a minha nora também, Rosângela, é ela com o Frei Evandro que fundou o escoteiro aqui na paróquia. Trabalhar muito com isso. Ainda até hoje ainda dá uns cartados aqui. E os freios são muito bons, né? A gente não tem nada a reclamar deles. Quando nós começamos aqui, era o Frei Antonino e o Frei Evandro. Depois que chegou o Frei Paulo. Né? O Frei Antonino era uma benção aí também. Por isso que eu falo que a gente tem muito que agradecer, não só pedir a Deus, agradecer também as pessoas que têm vontade, vai procura a igreja que vocês não vão perder.
Ali tem muita coisa a fazer. Depende da gente querer oferecer. Chegar e vir. Para trabalhar para Deus não é difícil. Depende da gente. Ter alegria, trabalhar com vontade mesmo. Entrar com vontade, que ninguém vai perder isso. Graças a Deus, eu tenho amizade, não só aqui na paróquia, e nas três igrejas, Nossa Senhora da Auxiliadora, São Jerônimo, tudo eu tenho amizade aí. Eu acho que é muito bom e é gratificante. Isso que a gente faz. Olá, boa tarde. Eu sou o José Moisés, o filho da Dona Fátima. Bom, falar da minha mãe e do meu pai é uma tarefa muito fácil para mim, porque eu sempre fui muito ligado aos dois. Meu pai é o José Ribeiro, infelizmente já falecido, e a minha mãe é a Dona Fátima. Minha mãe é uma mulher que sempre agiu em prol da família. Ela sempre agiu em prol do nosso crescimento. Então, na minha vida, tudo que eu sou, eu devo a ela e ao meu pai. Minha mãe sempre fez com que nós trilhássemos um caminho das coisas corretas. As ruins que eu fiz, fiz por minha conta. Mas as boas, ela que sempre me instruiu nesse caminho. Eu só tenho a agradecer o quanto ela sempre me ajudou. A mim, a minha esposa, minhas filhas e minhas netas. Mesmo agora, longe, morando em Franca, nós estamos sempre perto, em orações, em pensamento, e é uma pessoa que eu estimo sempre muito, amiga, companheira, e nos trabalhos da igreja, ela sempre fez questão da doação. Assim como na família, ela também sempre foi pela doação. Em todos os seus trabalhos, em todas as suas dedicações, nos projetos que ela participa, no Clube de Mães e nas outras atividades da igreja. Então, mãe, um grande beijo, fique com Deus e saiba o quanto nós a amamos. Um abraço. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou Rosângela, a nora da Dona Fátima. Queria falar um pouquinho sobre ela. Queria falar que desde o primeiro momento que, né, que a gente se conheceu, eu já percebi assim, a pessoa alegre, dinâmica que ela era e que sempre foi, né? Uma pessoa assim, muito solícita, amiga, sempre gostou de ajudar a todos. E no nosso caminhar, né, eu com ela, à medida que eu fui tendo as crianças, né, as meninas, a Débora, a Laura e a Carolina, ela sempre me apoiou muito, sempre me ajudou demais, em tudo. E eu devo, assim, gratidão eterna a ela, né? Não posso... isso aí é uma coisa que vai ficar, tá certo? Muita gratidão e agradeço, aproveito a oportunidade aqui para dizer isso. E também, assim, na igreja, né, a gente... Ela, mas o Sr. José, que foi o meu sogro, né, infelizmente já falecido, sempre participaram muito de todos os projetos da igreja, né, muito ativos, dinâmicos. Então, assim, deixou para nós um exemplo, né, que é viver em comunidade, a importância de estar assim, ajudando, apoiando as questões da comunidade. E aí na igreja, ela é muito querida por todos. E eu queria deixar aqui o meu abraço, o meu agradecimento. E todos nós, né, pedimos a Deus que ela tenha muita saúde, tenha ainda muitos anos de vida, muitas alegrias, e continue ajudando, né, e fazendo as coisas que ela gosta da igreja aí, as famílias, e que ela saiba que ela é muito querida por todos nós, tá certo? Toda a família nossa aqui, mais próxima dela, e a comunidade, a família da Artibeira, né, Igreja São Sebastião. É uma pessoa maravilhosa e está sempre assim, nos ajudando, sempre com muita alegria, gosta de lembrar, né, das coisas, né? Ela está sempre pergunta de uma, pergunta de outra, está sempre interessada em saber como que vão, né, as pessoas,
como que as pessoas vão caminhando e vão passando. Então, isso assim é uma coisa interessante a gente observar, porque a correria do dia a dia, né, é uma coisa que aos poucos está sumindo, mas ela ainda guarda isso nela. Então, a nossa homenagem a ela e um grande abraço a ela e a todos. Obrigada. Tchau. Eu sou a Débora, a neta mais velha da Dona Fátima, e hoje nós estamos mais distantes fisicamente, porque já não moramos mais na mesma cidade, mas ela está conosco nas datas mais importantes, e também no meu coração, nas minhas orações e nas minhas melhores recordações, porque principalmente na minha infância, a minha avó sempre foi muito presente e sempre cuidou muito bem de mim, das minhas irmãs, quando meus pais estavam fora, estudando ou trabalhando. E ela contribuiu muito para a minha iniciação na religião, porque ela sempre me levava para as missas, para os terços, para as preparações das quermesses na paróquia São Sebastião. E são lembranças muito boas que eu tenho, porque certamente elas ajudaram a iniciar essa vida na religião, né? Inclusive, a minha primeira Bíblia foi minha avó quem me deu, minha avó e meu avô José, né? Que hoje já não está conosco, mas eu tenho essa Bíblia com muito carinho, que eu ganhei deles na minha primeira comunhão. E eu sou muito grata à minha avó por tudo que ela fez por mim, pelas minhas irmãs também. E hoje eu tenho a felicidade de vê-la convivendo com as minhas filhas, as bisnetas dela, Helena e Isadora. E eu sei que é um amor muito grande e que é recíproco. Vó, um grande abraço para a senhora, nós te amamos muito. Nós te amamos. Beijinho, tchau. A memória que eu tenho dos meus avós em relação à paróquia é uma memória de dedicação. Dedicação aos eventos, dedicação ao convívio com a comunidade e uma dedicação do dia a dia. De trazer a experiência da igreja, seus ensinamentos para a nossa rotina, a rotina da família, e fazer disso a base do nosso crescimento. Olá, meu nome é Carolina, sou a neta mais nova da Dona Fátima. Venho aqui deixar uma singela homenagem para ela, falar da importância dela na minha vida e a trajetória que ela teve na igreja, que tem muita... muita relevância pra gente, inclusive pra nós como casal, né? O exemplo de família que a minha avó, meu avô passaram pra gente, né? Ao longo da minha infância, fez com que eu quisesse e desejasse muito ter o mesmo projeto de vida, né? Que eles têm. Os vários encontros que eles participaram, alguns eu tive a oportunidade de recebê-los, né? De participar do processo de cada um. Quermesses, que a gente sempre esteve próximos deles, né? Muitas missas, muitos terços, novenas. E isso fez com que eu crescesse como cristã. Sou muito, muito grata à minha avó, né? Aos meus avós. E é um sonho, realmente, poder viver tudo aquilo que eles viveram, a família que eles construíram, né? Os exemplos de... o exemplo de casal cristão, de educação dos filhos deles, né? Pra gente é fundamental pra nossa jornada aí. Então eu deixo aqui um grande beijo pra minha avó, agradeço demais tudo aquilo que ela me demonstrou na fé cristã e que eu possa ter, né, a chance de logo mais abraçá-la e ficar próxima dela, como a gente sempre foi muito próxima ao longo desses anos todos, né? Nas minhas melhores recordações, e espero que a gente possa se rever logo, logo. Um beijo grande, volte. Beijo, Dona Fátima. Boa tarde, eu sou Silvia, eu sou nora da Dona Fátima,
casada com o filho, esse aqui, que é o segundo filho, né, filho do meio, e ele não quer aparecer. Ele é muito tímido e não quis, só veio falar hoje. Então, eu vou falar um pouquinho dela, né, em nome dos dois. E, assim, é muito fácil falar da Dona Fátima, porque ela é uma pessoa ótima. É a minha sogra, mas eu tenho muito orgulho de tê-la como sogra. Né? E mesmo que não fosse a minha sogra, eu gostaria de tê-la conhecida. Que é uma pessoa muito especial. A gente se conhece há algum tempo já, né? Bastante. E ela sempre, sempre se mostrou muito receptiva, muito acolhedora. É uma mulher muito acolhedora, né? Preocupada com todo mundo, né? Assim, preocupada em ajudar, está sempre disposta a ajudar. E nesse tempo que a gente se conhece, eu a vi, assim, cuidando de todo mundo, né? Cuidou da mãe, cuida das irmãs, cuida das filhas, dos filhos, dos netos, está sempre preocupado com todo mundo, ligando. E é uma pessoa que não só está sempre junto com a gente nas tristezas, mas também nas alegrias. Né? É uma pessoa que vibra quando as coisas acontecem de bom, e está ali junto quando as coisas não estão tão boas, né? E a gente nota muito nela o fato dela participar, né, da igreja, esse carinho e zelo que ela tem pela igreja, né? E não é só uma coisa do local onde ela está, né? Porque quando ela vem ficar aqui com a gente, né, nas várias oportunidades que a gente teve de compartilhar Natal, Ano Novo, ela faz questão, né? Páscoa, fins de semana, férias, ela faz questão de ir à igreja, de assistir à missa, de participar dos terços, né? E a gente sabe, né, que ela, o que ela puder fazer pela igreja, ela faz, né? A gente sabe, eu sei, né, que ela sempre trabalhou em movimentos na igreja, que ela ainda trabalha, né, no grupo de mães, que ela tem todo esse cuidado de estar ali participando e cuidando das pessoas, né? E isso eu acho uma coisa que é dela, é muito dela, né? E né, uma coisa que chama bastante atenção é também essa delicadeza que ela tem, né, no trato com as pessoas, né? Ela é uma pessoa que observa muito, né, e que ela nunca é indelicada, né? Eu nunca ouvi ela ser indelicada com ninguém nesses anos todos que eu a conheço, né? Ela sempre oportuna, acho que é essa palavra que eu queria encontrar. Ela é muito oportuna sempre, né, nas palavras, nos gestos, na ajuda. Ela sempre está, ela é delicada, muito delicada. E eu tenho muito orgulho de tê-la como sogra, né? E que eu desejo a ela todas as coisas de bom, né? De muita paz, saúde, que ela seja muito feliz, né? A gente sabe que a felicidade vem de Deus. E que Deus é que dá, e que os justos, né, são felizes. Então eu desejo muito que ela tenha essa felicidade que o mundo não tira, né, que vem de Deus. E é isso. Eu agradeço pela oportunidade de me manifestar, que nem sempre a gente tem essa oportunidade de falar para as pessoas que a gente a ama, né? e que elas são caras para nós. E eu parabenizo vocês pelo movimento, pela iniciativa, né, de fazer isso, que é uma oportunidade muito boa. Então, para todos vocês, eu deixo aqui o meu abraço, o meu carinho,
e principalmente para Dona Fátima. Beijo. Tchau. Meu nome é Juliane, eu sou filha da Fátima e do José Ribeiro. E eu gostaria de deixar uma homenagem também para minha mãe. Falar dos meus pais é muito fácil, porque são exemplos de pessoas dignas, humildes, simples, que nos ensinaram muito na vida, nos deixaram a maior lição que a gente pode ter de honestidade, de caráter, de humildade, e nos ensinaram a ser pessoas do bem, e nos formaram como seres humanos, nos fazendo pessoas dignas. E o que eu sinto por eles é um amor muito grande e uma gratidão infinita. Deus conserve sempre a minha mãe, com sua bondade, com sua humildade. Que dê muita saúde e paz para ela. Um beijo. Ó minha alma, retorna a tua paz. Como criança, bem tranquila, no regaço acolhedor de sua mãe. Ó minha alma, retorna a tua paz. Como criança, bem tranquila, no regaço acolhedor de sua mãe. Minha mãe é a Virgem Maria, ela que agora vai me acolher, me abraçar, me perdoar, me compreender, me acalmar, me ensinar, me educar, me formar. Parabéns pela história de vida, pela perseverança, pelo amor à igreja, pelo amor à paróquia, pelo amor ao serviço ao próximo. Parabéns pela dedicação à família, parabéns pela pessoa que a senhora sempre foi e sempre é. Parabéns pela simplicidade, parabéns pelo amor doado e compartilhado. É, obrigada pela senhora e toda a família que está sempre assistindo o Amadinhos. Especialmente a neta Débora e as bisnetinhas Isadora e Helena de São Paulo, que também nos acompanham sempre. Obrigada por nos ensinar a praticar o amor e a seguir os passos de Jesus. Então, tudo que é bom... Então, vamos nos despedir deixando esta linda mensagem. Vamos viver o tempo do advento e nos preparar para o Natal. Transformar nosso coração, eliminar todo sentimento ruim e deixar reinar ali somente o amor. Podemos decorar nossas casas sim, afinal de contas, o Natal é muito especial. Mas não podemos esquecer de preparar o nosso coração primeiro. Que bom que aprendemos o sentido do advento. O tempo de dar uma faxina no nosso coração. Vamos viver bem o tempo do advento, amadinhos? Meninas,
Foi ótimo ter participado hoje da Madinha com vocês. Beijos e até a próxima oportunidade. Espero que estarei aqui várias outras vezes. Assim como a Vivi, adorei estar aqui. Viu, Vivi, é linda, essa baixinha linda. É isso, é a Mariana que está sempre aqui nos incentivando a fazer a mesma coisa. Eita, menina retada, essa do vovô GG. Boa noite, vovô GG e Vivian. Foi muito legal a participação de vocês. Voltem sempre que quiserem. Mariana, muito obrigada. Gostei muito de estar aqui novamente. Vou voltar na família de si, se Deus quiser. Beijos, amadinhos. Fiquem com Deus. Boa noite a todos. Até a próxima terça. Tchau.